Seja bem-vindo a mais um Feliz Sábado. Eu espero que esse dia seja muito especial para você. A gente passa uma semana corrida e tem a oportunidade de passar o finalzinho da semana entre amigos. E você é mais que convidado para conhecer Jesus de um jeito diferente. Estou com uma galera muito especial, que é o pessoal do Prazer Jesus. E eu queria começar aqui com o meu querido amigo Wellington, que é idealizador do projeto. Você pode se apresentar, Wellington, e logo na sequência, os demais. Olá, feliz sábado a todos. Eu sou o Wellington, como ele já falou. Alguns anos atrás eu senti um desejo muito forte no meu coração, um propósito de trabalhar com os jovens e reavivar os jovens, não só da nossa igreja, mas de, enfim, os jovens de maneira geral. E aí a gente criou esse projeto Prazer Jesus e a gente vai falar um pouquinho dele aqui hoje nesse programa. O Wellington, que está acompanhado da sua esposa. Oi, prazer. Feliz sábado. Eu me chamo Daniele e eu acompanho o Wellington no Prazer Jesus com a parte da música e eu estou muito feliz de estar aqui. Feliz sábado a todos, meu nome é Luiz Otávio, eu também faço parte do Prazer Jesus faz um tempinho já e estou muito feliz lá. Ok, ao meu lado temos aqui... Prazer, Damares, eu também faço parte do Prazer Jesus. Prazer, feliz sábado, eu também faço parte do Prazer Jesus. A Rebeca que já vem acompanhando o Prazer Jesus e agora faz parte de vez, né? Isso, eu realmente sinto que eu estou fazendo parte de uma família, assim. Eu vejo que hoje, no mundo que a gente tem vivido, as coisas têm realmente se distorcido bastante, sabe? E encontrar pessoas jovens, nós temos quase a mesma idade, no mesmo propósito, sabe? Preocupado em fazer as coisas de Jesus, preocupado em servir a Ele, e não preocupado com as coisas que tem no mundo. Então, eu fico muito feliz de estar participando do projeto. Faz muita diferença. Seja bem-vinda, viu? Obrigada. Nós temos aqui também o pessoal da música, que já faz parte da Novo Tempo, Sidão, Marquinhos, muito obrigado pela participação de vocês, sempre fazendo a diferença. E também a gente tem aqui Alisson Mello ao piano, muito obrigado, Alisson, pela sua participação aqui com a gente mais uma vez. E a gente tem também Paula Chacon, ela que fez muito sucesso na Rádio Novo Tempo. Então é um prazer estar aqui junto com o programa do Feliz Sábado, junto com o Prazer Jesus, para a gente receber esse dia tão especial que é o Dia do Senhor. E eu quero convidar você que está em casa a cantar junto comigo Mansão sobre o Monte. Começar o sábado louvando ao Senhor é sempre bom. Então junta todo mundo aí e vamos cantar juntinhos dessa esperança que é um dia estarmos aos céus. Esperança, estar um dia nos céus com o Senhor Jesus. E todas as vezes que enfrentamos problemas ou dificuldades, sempre queremos estar perto de Jesus. Então, esse momento agora, eu quero convidar você a
a se conectar em pensamento com Ele e receber o carinho dEle aí pertinho do seu coração. Mais perto quero estar. Obrigado por esse louvor lindo. E é nesse clima que a gente se aproxima de Jesus. Você que está em casa, é hora de chamar toda a criançada para se aproximar também. Ele dizia: deixai vir a mim os pequeninos, porque delas é o reino dos céus. Tia Cecel chegando por aqui com mais uma historinha para a garotada. Olá, feliz sábado para você! Que bom a gente se encontrar em mais um sábado e com mais uma história. E eu já estou preparada para a minha história. Vocês estão vendo a minha mesa aqui? Eu já mostro isso. Mas antes eu tenho uma pergunta especial para você. Por acaso você já ficou alguma vez no escuro, mas escuro mesmo, sem ter nenhuma luzinha? Porque hoje em dia, às vezes, a gente vai deitar no quarto para dormir, né? Apaga-se a luz, só que às vezes tem uma luzinha de um celular, às vezes de uma televisão ou de um aparelhinho que está ligado, ou do ar-condicionado, não é mesmo? Mas totalmente escuro, vamos fazer um exemplo? É a mesma coisa que botar isso aqui nos olhos, ó. A gente bota isso e fica tudo escuro. Você não consegue enxergar nada, pois essa história tem essa situação de estar tudo no escuro. Bem,
Aqui eu tenho um escudo. E esse escudo foi feito por uma menina lá da igreja do Brooklyn. Ela mesma fez esse, a Stephanie. E também fez essa espada e ela me emprestou para trazer aqui. Obrigada, Stephanie. Um beijo para você. E ela fez também essa espada. A história daqui hoje vem falando sobre o rei Davi e também sobre o rei Saul. Bem, a história conta que Saul queria, de todo jeito, acabar com Davi. Pobre Davi, teve que fugir. Em outra história eu contei que Davi fugiu com muitos homens. Ele fugiu com soldados, né, para proteger, e aí teve que fugir do rei Saul. Davi não sabia mais o que fazer. Ele ia para todo canto e certa vez ele estava escondido dentro de uma gruta. Ele estava ali escondidinho numa gruta, quietinho com seus soldados. Davi ficou ali silenciosamente. O rei Saul arregimentou 3 mil soldados com espadas e foram atrás de Davi. Ah, agora não tinha jeito. Davi não tinha como escapar, 3 mil homens atrás de Davi, seus soldados. Então aconteceu uma coisa. O rei Saul estava com os seus 3 mil soldados quando... Tchan, tchan! Eu vou falar aqui para vocês. Ele teve vontade de fazer o número 2. Aí sabe o que ele fez? Ele entrou numa gruta escura, tudo escuro, e ele entrou nessa gruta, se abaixou... Ele não quer abaixar agora, gente, ele está com vergonha. E aí... Você nem imagina, a gruta era a mesma que Davi estava. Os soldados de Davi, mas tudo tão escuro, ninguém podia ver nada. Eu vou tirar a gruta da cabeça aqui, senão ela vai cair. Mas a gruta tão escura, ninguém podia ver nada. Saul não tinha visto nada, não viu que os homens estavam lá dentro. Aí o soldado de Davi falou assim, Davi, eu acho que Deus... está dando essa oportunidade, trazendo o inimigo aqui nas nossas mãos. Vamos, vamos lá atacar o nosso inimigo. Sabe o que Davi fez? Davi chegou de mansinho. Saul estava abaixadinho, fazendo o serviço. Davi chegou devagarinho, com a sua espada, ele pegou e cortou um pedaço da capa de Saul. Como eu não tenho espada que corta aqui, eu vou cortar um pedaço desse pano aqui. Ele cortou um pedaço da capa de Saul. Saul nem viu nada, não percebeu nada. E ele saiu para trás novamente. Saul terminou, se levantou e saiu da gruta. Quando Davi viu que ele saiu da gruta, ele chegou lá na entrada da gruta e falou, Rei Saul! Saul se assustou, olhou para trás, com aquela cara de bravo, de mal. E olhou Davi ali parado na entrada da gruta. E Davi falou assim, viva o rei. Quando Saul viu que Davi estava com um pedaço da capa dele na mão, Saul não podia acreditar. Mas a parte mais bonita dessa história é a atitude de Davi. Davi falou assim, eu não vou fazer nenhum mal ao rei Saul, ao ungido de Deus. Ele respeitava e ele obedecia a Deus. Então ele quis mostrar através dessa atitude que ele não queria fazer mal para o rei Saul, e sim fazer só o bem. Essa história tem muitas coisas importantes para nos ensinar, que muitas vezes as pessoas fazem coisas más para a gente e nós queremos revidar. Mas que tal a gente fazer, ter a atitude de Davi? Não revidar, fazer o bem, que é a maior lição que a pessoa pode aprender, tá bom? Beijo carinhoso para você e a gente se vê no próximo programa. Tchau, tchau! Thay, muito obrigado, Tia Cecel. A gente sabe que histórias fazem a diferença na nossa vida, porque marcam a gente. Agora, quando se fala de conhecer a Jesus, gente, vocês estão escrevendo a história de reescrevendo a história de muitos jovens com essa ideia de apresentar um Jesus diferente do que apresentado muitas vezes. E, Wellington,
Conta pra gente aí, da onde que vocês estão tirando inspiração para levar Jesus desse jeito tão especial? Bom, na verdade, quem nos inspira é o próprio Jesus, né? Esse ministério, o Prazer Jesus, a gente divide ele em três pilares. O primeiro é a intimidade, onde a gente passa tempo com Deus através da leitura da Bíblia e através da oração. O segundo pilar a gente faz é o discipulado, onde a gente instrui outros jovens a gastar um tempo do seu dia para ler, para estudar, para ficar mais perto de Jesus. E o terceiro pilar é a missão, onde a gente promove ações de ajuda ao próximo, ações que a gente pode ter um evangelho mais prático, né? Uhum. Eu soube que vocês têm algumas ações ali, em especial no sábado, é isso? Sim, mesmo? Exatamente. A gente que é adventista, alguns são adventistas, outros não, mas a gente tinha um costume, a gente guarda o sábado, mas no sábado a gente dormia o dia inteiro. E na verdade não é bem assim. E aí a gente queria criar algo que fizesse que o sábado fosse um dia realmente especial, um dia diferente. Então, duas vezes por mês, no dia de sábado, à tarde, a gente faz uma visita ao hospital, onde a gente entra na clínica, a gente canta, a gente ora com as pessoas. E uma sexta-feira no mês, né, sexta-feira à noite, a gente vai numa clínica de recuperação. E a gente faz o nosso culto de adoração lá dentro dessa clínica. E a partir daí, faz 2 anos já que a gente desenvolve esse trabalho, nosso sábado tem sido totalmente diferente do que era antigamente. Todos vocês são jovens ocupados, fazendo várias atividades, trabalham, estudam. Como é que é para vocês reservar um tempinho do dia de vocês, um dia talvez que vocês estariam descansando, para fazer a diferença na vida de sei lá, de repente alguém que está doente, ali acamado? Quem quer contribuir com a gente? Bom, na verdade, eu até falo, quando a gente começa a ficar com muitas pessoas para discipular, que na verdade a gente consegue uma pessoa, cada pessoa dá um pouquinho de trabalho, né? Porque a gente tem que dar atenção, conversar. Eu acabo falando, nossa amiga, vou ter que passar umas para você, vou ter que passar umas para ele. Porque realmente dá um pouquinho de trabalho, porque tem que ser amigo mesmo. Porque as pessoas, elas não só estão carentes de Jesus, mas elas estão carentes de amizade, de atenção. Então, quando a gente trabalha, a gente acorda, além de fazer o nosso culto, a gente tem que separar um tempo para dar atenção para essas pessoas. Até chega no final de semana, eu fico com um monte de mensagem, e às vezes eu tenho algumas que ficam bem tristes, algumas têm depressão, então a gente tem que ficar, não pode demorar também, mas a gente acaba tendo tempo e acaba fazendo bem para a gente. Então, mesmo que não dê tempo, a gente tem que reservar, porque faz bem até para nós mesmos. Uhum. Rebeca, eu fiquei pensando aqui, porque vocês têm um projeto em que vocês acolhem pessoas de todo tipo, de todas as denominações. Como é que foi para você ser recebida entre jovens ali, que talvez não compartilhavam a mesma fé que você, mas que apresentaram um Jesus que você começou a gostar? Então, para mim foi muito especial. Desde o começo, a hora que eu olhei para eles ali, eu falei, Jesus, era isso que eu estava buscando. Eu sempre preguei para as pessoas essa intimidade com Jesus. Eu já conhecia Jesus antes de ter frequentado o Prazer Jesus, mas ali eu pude ver que Jesus, ele se apresenta dessa forma não só para mim, mas para todas as pessoas. E quando a gente dá lugar para Jesus, quando a gente realmente está com o coração disposto a receber esse Jesus, ele realmente preenche esse vazio. Como a Damaris falou, tem pessoas que têm depressão, tem pessoas que se sentem para baixo, tristes, mas a gente quer apresentar esse Jesus que preenche. Ô, Paula, eu fiquei pensando aqui, ela disse sobre esse Jesus que preenche. Só que para a gente falar de Jesus, a gente tem que se encher de alguma forma. A gente precisa, porque como ela citou, que as pessoas hoje têm um desespero não só por não ter Jesus, mas por não ter pessoas, carinho, amor. É difícil você não ter Jesus e falar para ela assim, olha, ele é tudo. Olha, ele vai fazer diferença na sua vida. Mas se ela não sentir essa verdade, então, em primeiro lugar, ele precisa ser tudo para você. Você precisa abrir o seu coração e a sua mente e permitir que o Espírito Santo guie você, suas decisões. Isso você consegue todos os dias quando você separa um tempinho, assim como ele faz no projeto. Uhum. Separa um tempinho para conversar com Deus, para ler a palavra de Deus, aí você se preenche de esperança. Aí é mais fácil você olhar para o outro e falar assim, pode confiar, ele vai fazer a diferença. Pode olhar para ele e dizer, prazer Jesus, né? E vai dar certo. Então, precisa realmente se preencher para ajudar o outro. Wellington, se você estivesse agora de frente para alguém que nunca ouviu falar de Jesus, ligou a TV agora, está pensando assim, que é esse povo aí falando desse Jesus aí que talvez eu não queira conhecer? Bom, Jesus, ele é Deus e ele te ama de uma maneira totalmente especial e única.
Muitas vezes a gente olha pro pessoal, a gente vê, você está assistindo o programa agora e vê a gente tudo arrumadinho aqui, e você pensa assim, nossa, eles devem ser tão santos, né? Devem estar tão na presença. Mas na verdade não, nós somos pecadores igual a você. E o que a mensagem que a gente sempre tenta passar é que Deus, ele está atrás de mim, ele está atrás de você e ele não descansa, né? Até a parábola das 99 ovelhas, ele não descansa se uma estiver perdida, ele vai atrás de você, ele quer amar você, ele quer cuidar de você, ele quer pegar você no colo e te levar para casa. E esse Jesus está aí de braços abertos para receber você, assim como você está. O sábado, ele não é um dia para ser adorado, não é um dia para ser reverenciado. O sábado é uma ferramenta para você se aproximar de Jesus de um jeito especial. Todas as manhãs, todos os finais de tarde, aliás, Jesus se encontrava com Adão e Eva para que eles tivessem um relacionamento íntimo com ele. Mas no sábado, ele fazia algo diferente, ele passava o dia inteiro. Então, se você quiser, experimente nesse sábado um Jesus que você nunca conheceu. É por isso que a gente está aqui, para mostrar para você o quanto Jesus é especial, primeiramente para nós, porque aí a gente consegue falar daquilo que faz a diferença na nossa vida. Faz sentido. E agora a gente vai ouvir uma linda canção com a Paula, para que a gente conheça um pouquinho mais desse Jesus que representa muito para nós. Cansado de tentar de novo cair, me ajude a levantar, muda minha vida, muda hoje o meu andar, limpa o sujo, torna puro o meu pensar. Ouve agora minha oração. Quero hoje libertar minha vida da prisão. Quero hoje derrubar meus pecados pelo chão. Quero tanto ouvir aquilo que meu Deus. Quero estar a cada dia bem mais perto do céu. Sozinho a pensar, começo a questionar: onde está Deus enquanto estou a chorar? Abro minha Bíblia para respostas encontrar e encontro o conforto que eu estava a procurar.
estarei. Quero hoje libertar tua vida da prisão. Tá aí, esse é o convite. Convite para você ter um relacionamento com Jesus. Vamos nos colocarmos de pé aqui para a gente falar com Deus. Olha, esse Jesus te convida, porque Ele quer curar você, Ele quer transformar a sua vida. Então basta você abaixar aí a sua fronte ou simplesmente dizer o quanto você gostaria que Ele fizesse parte na sua vida. Se você nunca fez uma oração, experimente. Esse é o momento. Querido Eterno Pai, queremos agradecer por todas as bênçãos que o Senhor fez na nossa vida e porque o Senhor nos deu mais uma oportunidade de nos achegarmos a Ti, de nos parecermos mais com o Senhor, para também transformarmos vidas. Obrigado pela oportunidade que a gente tem de estarmos nesse feliz sábado, nesse programa, aí na casa de um telespectador da Novo Tempo, para que o Senhor se faça presente no nosso meio e também na casa dele. É isso que nós te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Gente, um feliz sábado. Muito obrigado pela participação de vocês.